dia eu tô jantando, cara. Então, você foi premiado para participar amanhã da apresentação do Marcos Rocha. Você tem interesse? Com certeza. Com certeza. Então, 10h30, esteja lá, por favor. Com o maior prazer. Qual a diferença, né? Foi falado tanto de clubes grandes, né? Você veio de um clube grande, você também, mas vocês já conseguiram perceber alguma diferença aqui no Palmeiras com relação ao Atlético e Cruzeiro? Olha, acho que a infraestrutura, né, que hoje é oferecida para todos os atletas aqui do Palmeiras, né? É, a grandeza do Palmeiras, hoje vendo pessoalmente, participando do dia a dia dos treinamentos, a gente vê que a responsabilidade é muito grande vestir essa camisa. E a gente espera honrar, né, colocar o nosso nome na história. A gente andando aqui dentro do vestiário, pelos caminhos aqui até a nossa concentração, a gente vê figurinhas de jogadores carimbados, né, que já passaram aqui na minha posição, o Arce, o Cafu, que tem bastante história recente aqui vestindo essa camisa. E eu estou bastante empolgado e feliz. E tenho certeza que com o trabalho a gente vai conseguir também, legal, no futuro ter o nosso nome, a nossa figurinha carimbada aqui também, fazendo parte da história do Palmeiras. Nós na arquibancada também. É, a gente fica feliz. Então tá aqui. Então uma lembrança do programa Sócio-Torcedor do Palmeiras para você. Em nome da torcida, seja bem-vindo. Estaremos na arquibancada torcendo muito por você. Avante Palmeiras. Avante Palmeiras. Obrigado. Pro Diogo também. Valeu, obrigado. Boa sorte. Tá devendo aquele gol pra nós, hein? Não, cara? Agora acho que foi aquele gol que trouxe pra cá. Que abriu a. Vamos lá, né? Beleza. Tem a caneta, tá? Tem aqui dentro? Tem a carteirinha dentro, vai. Tem aqui dentro? Acho que tá aí dentro. Tá aqui dentro. Já viramos sócio aí, ó. Estamos felizes. Avante Palmeiras. Tamo junto. Aí dentro. Isso. Aí. Em primeiro lugar, quero agradecer ao programa Avante por esse convite, que coincidiu com o meu aniversário dia 3, 50 anos. Estou muito feliz de ter participado desse evento, a apresentação do Marcos Rocha e do Diogo Barbosa. Conhecer aqui a estrutura do Palmeiras, realmente sensacional, não deixa a desejar para nenhum grande clube do mundo. E a nossa esperança, expectativa como torcedor só aumenta, conhecendo pessoalmente toda a estrutura, esses novos reforços que chegaram, o empenho da diretoria, profissionalismo do nosso clube, presidente, diretor e toda a equipe, em realmente fazer o Palmeiras mais forte, o Palmeiras vencedor. E é o que a torcida espera, a comissão, jogadores. E mais uma vez, agradecer ao programa, muito feliz. Vou reforçar e indicar para todos os amigos se tornarem sócio-torcedor, que vale a pena. Muito feliz realmente. Muito obrigado.